Fala galera, eu tô Curidade, trazendo aqui mais um vídeo pro canal. E hoje, rapaziada, saiu as novas luvas no mercado. E vamos conferir aqui, na real, saiu ontem, né? Mas eu tô gravando um vídeo hoje, que no caso é o dia que saiu as luvas. Que pra vocês é ontem, mas pra mim é hoje ainda, tá ligado? Então vamos ver essa parada aqui, beleza? Depois da intro, vocês vão ver as luvas. Manos, eu vou ser sincero, essas luvas eu não achei muito bonita, tá ligado? E tem algumas skins lá que tá, tipo assim, um preço absurdo, eu não sei o porquê, a gente vai dar uma conversada mais legal no vídeo, beleza? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e depois da intro a gente mostra esse bagulho doido aí, beleza? Bora! Ô, menorzada, tô aqui no jogo, como vocês podem ver. Aqui está, ó, o link do P7 Guaz. Quem quiser me adicionar, como sempre eu falo, só mandar o convite aí que eu vou aceitar, beleza, rapaziada? É o seguinte, tô aqui com um inscrito meu. Qual é a minha... Fala, P7. É o Salsi. É esse aí mesmo, teu nick? É assim que fala? É, pô. É o Salsi. Salsi. Ó, mano, eu chamei no Discord, tá ligado? Falei, quem quer me ajudar a gravar o vídeo sobre a atualização? Ele foi o que mais me passou confiança, né? Que conhecia das paradas, e eu chamei aquele pra gravar, beleza? Então é o seguinte, estou aqui no Revival Collection, que foi o passe anterior do que está agora, que é o de Natal, né? Como vocês podem ver aqui. E é o seguinte, mano, tem essas skinzinhas aqui que lançou, bastante skin até, tá ligado? Teve skin, brinco e adesivo, tá ligado? Lançou aqueles brinquinhos que pra mim é bem inútil, tá ligado? Adesivo e novas skins, ainda tem as luvas, né? Então, primeira coisa, essas coisas feias aqui, essas paradas nada a ver com nada, tá ligado? Isso aqui vai ser, porra, bagulho que não vai mudar nada, né? Vai ficar baratinho. Correto? Ou você acha que alguma dessas paradas aqui vai, sei lá, vai pra 20 golds e o nego pode faturar com essa porra? O que você acha? Na minha opinião, mano, essas skins aí, as azul e as de raridade roxa também, pra mim vai demorar papo de ano aí, mano. Valorizar pelo menos 50% do valor que tá hoje em dia. Então você acha que... Então o máximo que... aí pra skin vai bater daqui um ano, parceiro. 20 golds, estourando. 20, 25. Obrigado. É, tipo, essas aqui, mano, acho que nem deve valorizar, que é muito feinha, sei lá. A arma muito nada a ver. Olha essa desgraça feia, velho. Horrível. Mas, esses adesivos, velho. Mano, tipo assim, os adesivos geralmente o mais barato era 20 e poucos gold. Você sabe o porquê que esses adesivos estão tão baratos assim, velho? Todo mundo jogou no mercado no mesmo jeito que saiu, mano. Então tem muito e acaba desvalorizando, né? Mas então, é normal isso? Depois que sai... É passe, padrão. É assim? Fica é assim, 6 mano. E pouco e tal nesse nível? Sério. No passe do Natal que teve em 2020, New Year, New Year Peace, que é 2020, uhum. Os caras, adesivo azul, tava em torno de 20... Dos 15 de gold que eu cheguei a comprar. Mas e hoje em dia, mano, tá 70, 50. Doideira, eu não sabia não. Mais barato tá 90. Eu não esperava que seria tão barato esses adesivinhos aqui não, tá ligado? Tipo, tem os adesivos que são bonitinhos. Tipo, esse adesivo aqui, mano, é uma maneirinha, tá ligado? Tipo assim, meio holográfico, pá, muda de cor. Não sei porque tá tão barato. Esse aqui, Infernal, também, que eu acho bem da hora. Holografinho, não sei o que lá. Mas esse aqui, rapaz, esse aqui é feio demais. Eu ganhei uma desgraça dessa aqui, velho. Acho que nem vale a pena vender. Vou botar em qualquer arma horrível lá que eu tenho. Muito, muito merda. Agora vamos subir mais um pouquinho aqui, né? Oi, pode falar. Se liga, esses adesivos aí, mano, eu vou te explicar o porquê que tá tão barato assim, além do... Manda o papo. Esse passe agora foi um dos passes que teve mais level, porque foi 75 level pra 75, pegar na rua, meu brother. Foi, meu então, amigo. Adesivo dropado, tá ligado? Sei lá, em torno de 20 a 25 adesivos, se eu não me engano. Carai. Então a quantidade de adesivo azul que foi dropado aí, mano, é imensa. Que doideira, né? Nesse passe então, 30 levels e no outro tão pouco assim. Varia, mano. O da Kunai eu acho que era 50, se eu não me engano. E a duração era pouco mais de um mês. O do Natal do ano passado, que foi o penúltimo que eu comprei, foi 30 dias também. Um mês pra completar ele. Entendi. Agora vamos subir um pouquinho aqui. Agora começa... Pra quem não bota dinheiro no jogo, isso aqui já começa a ficar bem caro, tá ligado? Porque, tipo, quando eu não tinha ganhado nenhuma skin nem nada, eu tava penando pra comprar uma AK Carbon, tá ligado?
Então, mano, 20 e poucos de gold, pra quem não bota nada no jogo, já é um precinho na moralzinho, tá ligado? Mas você que bota dinheiro, isso aqui não é nada, tá ligado? Bem maneirinho, eu achei esse... Mano, os adesivos eu achei legal, tá ligado? Alguns adesivos, principalmente esses holográficos aqui, ó, que ficam mudando de cor, eu acho isso aqui muito legal, tá ligado? Mas, em questão de skin mesmo, eu achei bem feinha as skins desse passo aqui, velho. Na moral mesmo, eu acho que eu não vou pegar nenhuma dessas skins aqui, não. Então vamos subindo aqui, tem esse primeiro brinquinho aqui, desse bonequinho. Brinco, já dei minha opinião aí, tá ligado? Eu acho bem nada a ver, eu acho que não tem nada a ver botar um bagulho desse na arma. Boto só porque eu tenho aquele outro lá, mas sei lá, não é um bagulho que eu gastaria dinheiro, assim. Tipo, nossa, vou dar 100 gold nesse bagulho, tá ligado? Tá de sacanagem. Esse aqui até que é legalzinho, velho. Pra botar na samurai, tá ligado? Combina. Mas de resto... Enfim. Vamos subindo aqui mais um pouquinho. Por enquanto aqui é a média, né? 60, pra nada demais. Ai, que susto, velho. SM4 eu achei bem legalzinho. O que você achou da SM4 aqui, velho? Mano, ela até é bonita, só que... Sinceramente, eu não gostei tanto assim, não. Porque ela não tem quase nada de interessante. Ela é só umas linhas na skin. Ela é legalzinha, tá ligado? Ela... É mais pra quem curte é uma skin mais simples, tá ligado? É tipo, tá ligado? As imóveis no CS, que é meio assim, meio simplão, tá ligado? E a cor preta com amarelo acho que combina, então é legalzinho, mas... Sei lá, né? 70 gold, acho que tá um pouco exagerado. 70 gold, velho, tá valendo? Parça, acho que ela ainda vai valorizar, viu? Você acha, velho? Acho que ela bate uns 100zão de gold. Caralho, eu acho que é caro, hein, pra beleza dela, velho. Mas... Vamos ver, 1000 ofertas é pouca coisa, né? Então deve valorizar mesmo. Esse adesivinho aqui... Nossa, esse adesivo aqui é doideira. Ah não, nesse aqui não, esse aqui não tem nada. Aí deu pena pra caralho. É esse aqui, ó. Nossa, esse adesivo aqui é muito louco, velho. Olha isso. Caralho, que doideira, velho. Olha o tanto de cor que tem nesse bagulho, velho. Aqui deve ser legal, hein? Bota na minha AK lá. Aí eu... Porra, tô atirando, tá dourado, boto pro lado, fica roxo, uma doideira, velho. Mas é isso, agora tem os stat track, né, que deixa muito mais caro. Agora me diz, velho, por que que uma skin dessa é tão cara, né? Feia pra caceta. Às vezes foi por conta da quantidade de drop que teve, né, velho? Caceta, velho, que skin feia. Olha isso aqui, velho. A raridade e a quantidade de drop. 800 unidades. E essa daqui tá... Olha o preço como é que tá variando, tava 78 agora, velho, tá 60 agora. É por isso que as coisas demoram a valorizar. Olha isso, aí já vendeu, ó. Ah não, cancelou. Caralho, que doideira, velho. Mercado tá uma loucura, rapaziada. Mas, mano, sei lá, essa aqui... Era pra ser mais cara que uma desgraça feia dessa aqui. Mas enfim, eu não entendo. Vocês que digam no comentário aí o que vocês acham. Agora começou as luvas. A luva menos bonita e a mais baratinha do bagulho, essa daqui. Esse detalhe aqui até que é legal, mas só que, porra, no meio do jogo ninguém vai reparar um detalhe desse aqui. Está saindo por 1.039 gold. Quando eu abri deve ter umas 2 horas atrás no meu celular, só pra ver mesmo, que me falaram que lançou, né? Só que tava ocupado. Aí eu abri e vi, tá ligado? Tava 890, já tá 1.040. Você acha que essas luvas, a extensão não, como é que se diz? Você acha que o normal é elas valorizarem? Ou então, tipo, cair de preço? O que você acha que vai acontecer no mercado em relação às luvas? Daqui a uma semana, acredito que ela possa, sim, baixar um pouco o preço. Mas depois disso, a tendência é subir por conta de ser as primeiras luvas do jogo, né? É, pode então, ser. Daqui a uns... Quem não comprou o passe... Uns 2 anos, né? Deve ficar, tipo, carai... Teve essa primeira, não sei o que, deve ser tipo isso, né? Hypezinho. Vai ficar hypado por uns 3, 4 meses. Vamos supor, depois estabilizando um preço. Agora, ó, atrocidades que aconteceu no bagulho, menor. Olha essa coisa aqui, velho. Olha essa skin, mano. Eu não sei a opinião de vocês, mano. Comenta aí o que vocês acharam. Eu achei essa skin feia, tá ligado, mano? Feia demais, velho. E tá 1000 e porrada. Dropou só 160, tá ligado? E a stat track dela tá 4.300. É o mais caro de todo o passe, tá ligado? Meu amigo, olha isso, velho. 4.300 essa desgraça aqui, velho. Meu Deus do céu. Você... 69 de ofertas. O que você acha dessa parada toda aí, velho? De estar um preço tão absurdo desse. O que você tem a falar sobre essa parada aí? Leva muito em consideração. Igual eu tô te falando, leva muito em consideração um drop, né? Porque às vezes, se teve um skin lá, por exemplo, a skin legendária teve pouco drop em stat track. Então a tendência dela é subir, porque... E conforme as pessoas vão colocando no mercado e você vai comprando, ela vai valorizando.
E vai ser aquele famoso quem tem não vende e quem quer, entendeu? Comprar não acha. Ó, é uma dúvida bem básica aqui. Essas skins nunca mais vão ser dropadas em lugar nenhum, né? É só no passe e acabou, né? Não, só no passe. Só no passe. Então, que... tipo assim, se tem... Sim. Por exemplo, tem 70 no mercado. Existem 100 delas, não vai vir mais nenhuma. Vai ser só essa mesmo e acabou, né? Não, foram as únicas. E aí vai... Cada vez que vai acabando no mercado, vai diminuindo, né? As ofertas. Vai ficando mais caro ainda, mais. Né? Sim, tá ligado? Então a intenção é só ficar mais caro do que 4.300. Que doideira esse bagulho, velho. Mas é isso, mano. É o mercado do standoff. Eu não entendo muito, por isso que eu chamei uma pessoa pra eu não ficar falando asneira aqui, tá ligado? E, manos, eu quero a opinião de vocês, tá ligado? Vou dar a minha opinião sobre esse resumo todo aqui. Luvas, eu achei feia. Skin em geral. Tipo assim, essa daqui é até legalzinha, tá ligado? Mas eu acho que não deveria, por exemplo, essa aqui eu acho que é a mais da hora que tem. Eu acho que essa daqui não deveria ser a mais da hora, deveria ser uma intermediária, assim, né? Pô, o standoff faz umas skins tão maneiras, aí pega a luva e faz umas luvas meio cagadas, assim, tá ligado? Sei lá, essa aqui eu achei feia. Teve essa branquinha aqui, eu achei ela mais ou menos, tá ligado? Porque eu curto luva branca, então, tipo assim, lá no CS, por exemplo. Eu acho essa aqui mais ou menos, mas tipo assim, um modelinho muito estranhozinho, os bagulho nada a ver. Essa aqui também é mais bonitinha. Mas é isso, manos. Eu achei as luvas feias. As skins em geral, porra, eu acho que eu passei por todas as skins aqui e não achei nenhuma, tipo assim... Caraca, que skin braba, tá ligado? É só skin, tipo, ruim pra mais ou menos, tá ligado? Em questão de charmes, eu, como eu disse, eu não acho muito legal. O único charme que eu achei mais daorinha foi esse daqui do samurai, tá ligado? Eu achei esse aqui maneirinho. Com certeza vai combinar com aquela skin lá do samurai, que é do em japonês, né? E agora, os adesivos eu achei muito bonitos. A maioria dos adesivos eu achei muito da hora mesmo. E quem sabe no futuro eu consiga pegar um desses aqui. Por exemplo, talvez eu pegue até esse aqui, ó, mano. Que tá baratinho, vou aproveitar, vou pegar logo, tá ligado? Bonitinho demais. Esse daqui eu achei maneirinho pra botar em qualquer arma. Vou ver ainda, beleza, rapaziada? Então, deixe seu comentário aqui dizendo o que você achou dos preços desse bagulho todo aí. Se você vai comprar, tá ligado? Vamos ter uma interação aqui no chat, beleza, rapaziada? E você, mano, quer falar mais alguma coisa sobre essa atualização aí? Eu acho os adesivos talvez valorizam mais. Mas em relação aos pingentes, pra mim o preço já tá estabilizado. Você acha? Porque acredito eu que sim, porque... Se valorizar vai ser bem pouco, se desvalorizar vai ser pouco também. Porque acho que, igual, o intuito do FPS é... Acho que se for pra ter algum cosmético, né, que eles falam, é skin de arma, não colocar pingente em arma igual veio. Eu achei isso aqui muito nada a ver, sinceramente. Eu também, eu achei muito desnecessário, tá ligado? Gastaram um tempão fazendo um bagulho desse aqui, tá ligado? Modelar em 3D e tudo mais... Pra mim, foi perca de tempo isso aí. Se tivesse demais. Colocado em skin no passe, tinha valorizado mais. Eu também acho que, tipo assim, foi um bagulho bem desnecessário, velho. E as skins em si, eles fizeram as skins muito feias dessa vez, velho. E pior que o standoff tem várias skins maneiras, tá ligado? Não é comum lançar umas skins feias dessa aqui. Mas lembrando que é a minha opinião, beleza, rapaziada? Então, muito obrigado aí. Deixa eu ver como é que é o nick mesmo, que é um nick meio estranho. Salsi, meu amigo. Muito obrigado, Salsi, pela sua ajuda aí no vídeo, beleza, mano? Você tem alguma coisa pra divulgar aí? Quer divulgar alguma coisa? Não, mano, não tem nada não. Só mais um random na comunidade. Então já é, mano. Deixa seu like, se inscreve no canal e até a próxima. Amanhã tem live, domingueira. E é nóis. Valeu, falou e fui.